Fala galera, tamo de volta. Mais um vídeo direto da casa do baralho. E no vídeo de hoje, GTA V online. Como pegar no helicóptero no modo online. Tem um ponto do mapa. Vamos abrir aqui, peraí. Eita, a musiquinha, viu? Ó, tá bem aqui, ó. Vamos marcar aqui, ó. Peraí. E aqui. Bingo. Aí. Aí, tá, é ali, por aqui. E tem vezes que o helicóptero tá lá. Tem vezes. Puta. Olha, só pra desligar a música, você aperta, volta essa pinóia desse celular. Aí, agora foi. Tem vezes que o helicóptero tá no, nesse local do mapa. E tem vezes que não. Vamos ver se. Se eu vou dar a sorte aqui de pegar ele lá. Eu vou cortar o vídeo do caminho até lá, porque para ficar mais objetivo. Senão vocês vão ficar vendo eu passear pela cidade aí. Segura aí, vamos cortar. Aí, estamos chegando aqui. O local é esse aqui. E pelo jeito. Puta que lá merda, né? Sempre pega helicóptero aqui quando eu vou cortar aqui, porque eu fiz um outro vídeo antes desse ontem e é que ele ficou com a qualidade muito ruim. Minha câmera tava zoada. Eu vou cortar para vocês verem que tem helicóptero aqui. Aí, ó. Da outra vez tava chovendo. Eu acho que tava mais de tarde, não tava tão de dia. E eu dei uma baita sorte que na hora que eu cheguei, ó, olha o helicóptero encostando, ó. Olha lá. Basicamente, às vezes que você vem aqui, isso daqui é um L ponto de é um local de pouso de helicóptero. Já teve vezes de ter mais de um. Vamos pegar aqui. E é isso aí, pessoal. Vou mostrar para vocês um local onde se pode pegar helicóptero no GTA V online. É, acessa a nossa fanpage, curte lá, facebook.com/casadobaralho. Dá aquela força, curte aí o vídeo, se inscreve no canal para acompanhar os nossos vídeos. Segue a gente no Twitter, twitter.com/mbaraglio. Aquele abraço, tchau.